Estamos início a mais um programa Anatomia do Poder, hoje tendo como convidado especial o professor Dr. Paula Milton, que tem um Instituto de Direito também, no seu próprio nome, Instituto Paula Milton. E foi diretor da Faculdade de Direito da Universidade, da UnifBio, é professor da Unip da Escola de Magistratura pós-doutorado pela USP, doutor pela PUC de São Paulo, razão pela qual é um dos que mais refletem sobre a realidade jurídica e judicial do país, isto é, sobre os problemas próprios da doutrina e o comportamento do próprio Poder Judiciário. É, teremos a oportunidade, portanto, de continuar a refletir sobre o assunto que na semana passada ouvimos o desembargador Carlos Abrão sobre o atual momento do Poder Judiciário. Estaria vendo nessa teoria do consequencialismo jurídico, isto é, na busca de uma solução a partir do judiciário, quando entende que no vácuo legislativo cabe ao Poder Judiciário. Julgar e até legislar, e a interpretação que vai se dando cada vez mais de princípios gerais sobre os textos colocados na própria legislação. Vamos discutir essa matéria e eu agradeço muito a presença, a aceitação do convite que fiz a Paulo Milton, porque, velho e querido amigo. Discutimos doutrinariamente, em palestras conjuntas, em até em exercício profissional, com questões semelhantes, em que defendemos juntos as mesmas, as mesmas teses, considero um dos grandes juristas do Brasil atual. Meu caro Paulo Milton, uma grande alegria ter aqui, e eu já começo colocando esse problema. Que foi o debate que tivemos no domingo passado com o desembarredor Carlos Abrão. Você entende que há ou não um ativismo judicial no momento, um protagonismo, ou você considera que essa é a modernidade do Poder Judiciário? Doutor Ives, primeiramente eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui no seu programa e mais uma vez discutir Constituição com Vossa Excelência. Como o senhor mesmo colocou, já tivemos juntos em vários momentos. Em congressos, até mesmo na tribuna do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, onde defendemos a mesma tese. E é sempre uma alegria estar ao seu lado, uma honra. O senhor que é um grande defensor da democracia, o senhor que é um grande defensor da Constituição. Primeiro, eu quero dizer que a democracia é um aprimoramento. A democracia, ela vai se aprimorando, ela vai se aperfeiçoando. E ela se aperfeiçoa com programas como este, com reflexão. É preciso pensar a Constituição. Essa questão que o senhor coloca é uma questão importante. Que é a função e a finalidade do Poder Judiciário. Nós ensinamos aos nossos alunos, no primeiro ano de faculdade, algo básico, que é básico para nós, talvez para o telespectador não seja. A democracia se compõe de três poderes: Poder Executivo, Legislativo e Judiciário. Cabe ao Poder Legislativo, principalmente, legislar, ao Poder Executivo, executar a lei, e ao Poder Judiciário, controlar os outros poderes. E há uma função primordial do Poder Judiciário, que é o controle da constitucionalidade. Todas as normas devem guardar compatibilidade, consonância e harmonia com a Constituição. Quando há essa desarmonia, cabe ao Poder Judiciário retirar a norma inconstitucional do sistema jurídico, expurgar a norma inconstitucional do sistema jurídico. Isso a doutrina denomina uma função do Poder Judiciário, que é o fato do Poder Judiciário atuar como legislador negativo. Ocorre que nós estamos assistindo o Poder Judiciário atuando como legislador positivo criando norma para o caso concreto. E isso é exceção. Isso deve ocorrer num aspecto de total exceção. Porque sem dúvida nenhuma, há uma intervenção e outro poder, que é o poder legislativo. Vou citar um exemplo: fidelidade partidária. O senhor que participou ativamente da constituinte, se lembra os casos de perda de mandato do artigo 55. O Tribunal Superior Eleitoral Edita uma resolução, resolução 22610, se não me falha a memória, em que o, o parlamentar que muda de partido perde o mandato. Isso é algo importante, algo legítimo, mas não é função do Poder Judiciário. E criou um processo de perda. Ora, a Constituição é clara, que processo cabe ao Legislativo. O Supremo Tribunal Federal entende que essa resolução é constitucional. Ora, estou verificando um caso claro do Poder Judiciário atuando como legislador positivo. Eu vou mais longe, aliás eu plenamente de acordo com você, e eu aliás você tem que me chamar, nós somos amigos de você também, porque tivemos a mesma carta e tal. Mas há um dado mais importante, a questão de fidelidade. Eu participei de é, audiências públicas, discutia com o Ulisses e com o Bernardo Cabral. O Luiz chegou a assistir palestras minhas sobre parlamentarismo, que ele se transformou num parlamentarista, entende? enquanto que o Bernardo, o contrato foi constante até hoje, em que ele é conselheiro do Conselho Superior de Direito da Comércio, que eu presido. Quando se discutiu fidelidade para o artigo 17 da Constituição, os partidos não quiseram fidelidade. Os constituintes não quiseram. Se você notar, Há um dispositivo que diz o seguinte, cada partido Exatamente. definirá o que será a fidelidade. O que que, o que, a forma de consenso entre os constituintes foi o seguinte. Como nós não queremos que haja uma norma que obrigue a fidelidade, vamos deixar cada partido definir se quer ou não incluir uma norma sobre fidelidade. Então, esse foi o pensamento do constituinte. Agora, Paulo, se... A lei é mais inteligente do que o legislador, porque quando eu interpreto o que o legislador quis, eu tenho que interpretar não segundo a sua intenção, mas segundo o que ele colocou na lei. A Constituição não é mais inteligente que o Constituinte, porque ele é o último, ele é que fez, ele é que aquilo que ele pretendeu pôr, ele colocou lá. Não tem, por exemplo, como um legislador ordinário, todo um sistema que tem que se adaptar àquela lei ao sistema. Ora, não quiseram. Por isso é que está no 17 que cada partido definirá se pretende ou não a forma como fará a fidelidade. Como é que vem o Tribunal Superior Eleitoral... E muda a Constituição, muda a intenção do constituinte e faz o... Muda a vontade do constituinte, a vontade do legislador, que é uma Não, técnica de o interpretação. texto E o próprio texto, que diz que cada partido que define como é. que é. Né? E o mais absurdo é criar a norma <laughs> processual. Criou um processo, processo de desfiliação partidária. A norma processual, a Constituição é clara. Cabe ao Congresso Nacional legislar claro, sobre direito processual. Claro, claro. É, Um aspecto importante... É, qual que é a nossa função enquanto operadores do direito? Eu tenho um sistema jurídico e cabe a nós enquadrar o caso concreto na norma abstrata prevista no sistema jurídico. Por vezes, nós não vamos encontrar a norma abstrata. Então, ingressa a técnica de integração do direito. O Poder Judiciário constrói o direito. Quando há lacuna no sistema jurídico. Mas essa construção denominada integração do sistema jurídico ou completude do sistema jurídico, há limites. Um limite importante é a criação de figuras criminosas, figura típica. O que, que diz a Constituição? Não há crime sem lei anterior que o defina. Então o poder judiciário não pode modificar o Código Penal como ocorreu na encefalia. Claro. Cabe ao poder judiciário completar o sistema jurídico se utilizando da analogia, dos costumes, dos princípios gerais do direito. Mas há limites, limites claros, claro. previstos na Constituição. Claro. Então nós não estamos aqui defendendo uma legalidade, um positivismo hermético, mas há limites previstos no claro, próprio texto constitucional. Claro. Essa é a função do Poder Judiciário. Nem a dúvida. E é dentro dessa linha que me parece que o Ministro Toffoli está tentando trazer o Poder Judiciário às suas funções, quando definiu que cabe ao Poder Legislativo definir o futuro de uma nação fazendo as leis o executivo presente executando as leis e o judiciário cuidado do passado para ver se essas leis é foram ou não obrigadas o que ele quis dizer que essa é a função do poder judiciário e é interessante se nós não fizermos as águas voltarem ao leito do rio isto é este rio que é próprio do poder judiciário de julgar questões de definir o controle constitucional da constitucionalidade se efetivamente uma lei é ou não é constitucional, que é o máximo que pode, como legislador negativo, que você disse, disse é, o que nós temos é uma profunda insegurança jurídica. Sem dúvida nenhuma. Porque, como operador, hoje um cliente chega, por exemplo, sobre matéria tributária, que nós não temos nenhuma doutrina formada pelo Supremo, conceitos de institutos de direito tributário, nós não temos formados pelo Supremo Conceitos que deveriam dar estabilidade na interpretação. Um cliente, há 50 anos, quando começava, eu advogo há 61 anos, chegava eu, um jovem advogado, dizia como é que iria ser a decisão. Os senhores têm essa interpretação do Supremo e nós sabíamos orientar. Eu dava como conselheiro jurídico. Para os clientes, interpretações muito mais seguras no passado do que eu dou hoje. Porque eu digo, pode ser essa a interpretação, é mas verdade. eu não sei como o Supremo vai decidir. É uma insegurança total. Eu fui juiz do Tribunal Regional Eleitoral e uma sustentação me chamou a atenção, porque um nobre advogado dizia o seguinte: o meu cliente errou, mas ele errou por minha orientação. Porque eu orientei segundo a jurisprudência desse tribunal e houve uma mudança de entendimento. Então, eu prejudiquei meu cliente é fato. Não é? Então, até mesmo para uma. Eu defendo que, até mesmo para, para mudança jurisprudencial, mudança de entendimento jurisprudencial, o tribunal devia fixar um marco. Então, o claro. nosso entendimento é daqui para frente. Claro. Não pegar é. situações passadas, que isso, infelizmente, é. afeta a segurança jurídica. É. Nós estamos terminando esse bloco, mas eu só queria lembrar o seguinte. O Rubens Gomes de Souza, o Gilberto do Acanto, o Carlos da Rocha Guimarães, que fizeram o Tito Rezende, etc., o Código de Cultura Nacional, puseram isso no 146. Se a Fazenda mudar a orientação, esta mudança de orientação vale daqui para frente. Sem dúvida. E nunca para o passado. Vamos agora aos nossos comerciais.